Então, gente, vamos dar início agora à manutenção do televisor, que vai servir de base para as videoaulas de treinamento técnico do televisor chassi SK11. É o televisor 2134 CFL. Eu já conectei aqui a garrinha de jacaré no flyback, pino 2 do flyback, que eu poderia colocar lá na fonte, gente, no capacitor de filtro, mas aqui ficou melhor, porque o pinozinho do flyback é mais alto, ficou bem melhor. Vou medir hoje no meu multímetrozinho que eu ganhei de presente, coleguinha. Só que esse multímetrozinho aqui, para você ligar ele, você tem que rodar a escalazinha, o botãozinho da escala. Tem que rodar ele primeiro, entendeu? E eu já conectei o plug na tomada. Já está ali conectado o plug na tomada. A chavinha está desligada. Vou ligar agora. A chavinha está desligada. Vou ligar agora. E mais primeiro vou ligar o multímetro na escala de medir corrente alta contínua, coleguinha. Já tá lá a garrinha que eu mostrei no mais B do flyback. Mais B do flyback. Onde o mais B alimenta. A pretinha já está aqui no dissipador do CI de áudio. O IC401. E agora eu vou ligar a chavinha. Vou ligar a chavinha. Mas vamos ligar ela, vocês olhando lá no display do multímetro, coleguinha. Olha aí, presta atenção, coleguinha. Presta atenção para depois me dizer que o clock tá ficando doido. Vai, vou contar até três, viu, gente? Um, dois, três, já! Opa, olha, procurando 124. Olha como mudou agora. É DC volt, mas aparece só o Vzinho lá, ó. Não é mais milivolt, não. Entendeu, coleguinha? Olha a escala onde é, gente, olha. Na mesma escala que mede frequência, ó. Cuidado, cuidado, porque senão você vai queimar seu multímetrozinho, viu? Eu tô com outro multímetro ali, ó. Tá ali ele chorando. Chorando, tá desprezado, rapaz. Ei, não se preocupe não, que depois eu volto pra você aí, viu? Por enquanto eu vou ficar com o meu bichinho aqui, bonitinho, que eu tô gostando. Chinesinho. Chinesinho é bom porque ele mede capacitor. Ele mede capacitor sem precisar de você mudar a escala, viu, gente? Tanto voltagem como capacitor, qualquer coisa aí ele mede sem mudar a escala. Assim, sem mudar pra menos nem pra mais. Ele estabiliza que ele é automático, tá aí, 123 volts. Agora, coleguinha, vamos medir a voltagem aqui, ó. No coletor do transistor de saída horizontal. O Q301. Vocês estão vendo aí? Q301. Ok? Q301. E o multímetro já tá ali, como eu já expliquei para vocês. Ele está em milivolt, por isso está marcando 19. Milivolt. Espera aí que a lâmpada fica encandeando, gente. Milivolt. Agora vamos. Quando eu ligar a chave power, aqui a chave geral. Quando eu ligar ela, a chave geral. Olha. Já estou com o dedinho aqui na tecla. Aí ali vai mudar de milivolt para ver. Ok? Vamos fazer isso? Bora? Bora, vamos ver se sai da horizontal se tem voltagem. Porque pode ser que tenha lá no pino 2 e no pino 1, que é o coletor, não tenha. 1, 2, 3, já! Opa! Aí, coleguinha, 24 volts, da mesma maneira, do mesmo jeito que tá lá no pino 2, tá no pino 1, no coletor do saída horizontal, ok? Da mesma maneira, gente, olha. Tá ligadinho aí, o Q301. Esse televisor aqui é mais gaiato que os outros.
A maioria dos televisores, quando é 300 e não sei o que, é do vertical. Aqui ele quer botar o contrário, mas não. Os fabricantes fazem isso para lascar o cara, mas nós somos mais sabidos que os fabricantes, coleguinha. Entendeu? Nós somos mais sabidos que os fabricantes. Porque nós vamos descobrindo esse segredo, ó. Q301 é o saída horizontal. Geralmente os fabricantes de antigamente botavam o 300 quando, no saída vertical, né? No circuito vertical. Aqui eles estão botando o 300 aí no saída horizontal para lascar o cara, para bagunçar mesmo, para confundir. Quem não for, quem não estudar, ué, tá lascado. Ó o flyback aí, ué. T302. Era pra ser no vertical. Vamos ver lá no vertical o que é lá. Vamos lá no vertical ver o que é, coleguinha. 300 também, ó. 300 também. IC. Deixa eu ver se eu procuro um foco melhor aqui. IC. Tá apagado, vou ficar devendo essa. Vocês lá no treinamento, lá vocês veem que bicho é esse, porque aqui não dá pra ver não. 304, sei lá que danada é esse, apagado. Não dá pra ver direito não, viu? Pois é. Então, vamos para outro departamento agora. Pronto, coleguinha. Eu peguei o multímetrozinho. Ele tava ali chorando, chorando, chorando. Eu resolvi pegar o bichinho aqui para ele não chorar muito. Pronto, vamos medir com ele agora para ele não ficar, sabe? Tirando onda. Pronto, vamos lá. Olha, aqui tá na escada 200 volts. Todo mundo já sabe que o televisor tem 100. Está com 120 e pouco. Então vamos conferir agora com o multímetro. Que eu estou acostumado com ele aqui. 124 volts, coleguinha. No pino. Saída horizontal. Olha ali. Saída horizontal. Na entrada do mais B. Mesma coisa, né? Claro. 124, 123 e pouco. Ok? Agora vamos ver, gente. Se tá saindo, se o playback tá funcionando. Vamos ver se o playback tá funcionando. Porque se o playback estiver funcionando, tem as voltagens de saída, né? Então vamos ver aqui, ó. Os 180 volts. 180 volts. Olha, aqui, ó. Tá dando a voltagem da fonte. Então o playback não está funcionando. Tem 123 volts, a voltagem da fonte. Ele não tá. Quando o playback está funcionando, aumenta a voltagem de 180 volts que vai lá para o RGB, alimentar os transistores de RGB. Agora vamos ver, para confirmar definitivamente se o playback está funcionando, funcionando, se tem os 16 volts mais e menos do vertical, ok? Então, como aqui é alternado, ó, nos pinos do playback é alternado. Vamos ver aqui, seguir a trilha. Aqui, coleguinha. Seguir a trilha, passa por R309, passa pelo diodo 306. E aqui tem o capacitor eletrolítico. Vamos ver quantos volts tá dando lá. 1,9 no capacitor de filtro do mais B que alimenta o vertical. Então, não tá funcionando o flyback. Não está gerando as voltagens de saída do flyback. Nem tem os 180 volts, só tem a voltagem da fonte. Nem tem os 16 volts do vertical. Mas agora vamos verificar o mais B agora do menos do vertical. Tá meio candeado aí. Vamos botar agora aqui, ó, no negativo do no anodo. Vamos botar no anodo, eu ia botar no eletrólito, mas vamos botar no anodo do diodo 305, que é voltagem negativa. Vamos lá ver, bora. 0,3, coleguinha. Também não está saindo nem a voltagem positiva nem a negativa que vai alimentar o vertical. Portanto, fica decidido que o vertical não tem voltagem. Portanto, o flyback não está funcionando, está morto, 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 morto. Não está induzindo
nenhuma voltagem de saída em seus pinos, seus terminais. Portanto, vamos partir agora para a parte de oscilação. Oscilação horizontal, que é quem vai fazer o flyback funcionar. Ver se tem os 15 kHz, ver se não tem. Vamos partir agora para a parte de liga-desliga, lá do stand-by. Se está chegando o sinal do controle remoto, das teclas. Entendeu, coleguinha? Vamos passar para essa parte agora. O flyback não está funcionando. E eu vou explicar isso tudo direitinho no treinamento, mostrando no esquema como funciona esse troço. Ok? Volto já, coleguinha. Agora, coleguinha, vamos medir a voltagem no transformador drive horizontal. Tá aqui, ó. T301. É o transformadorzinho drive, aquele transformadorzinho pequenininho. Ok? Vamos medir logo na entrada, no pin de entrada que vem da fonte. Vamos ver lá no multímetro. 17 volts. 17 volts. Vou tirar a ponteira. Tirei. Vamos botar o motivo mais para pertinho. Aqui. Ficar mais perto, né? Da placa. Agora vamos medir do outro lado. Vamos medir do outro lado do drive. Do outro lado do drive. Do outro lado do enrolamento. Vamos medir lá. 11,8 volts. Então, isso quer dizer que o transformadorzinho drive está bom. Está conduzindo a voltagem até o coletor do transistor. Vamos agora medir diretamente no coletor do transistor drive. Ó, Q303. Olha, coleguinha. 11,7. 12 volts, né, gente? 11,6, 11,7, 12 volts. Então, o transistor também está recebendo a voltagem no seu coletor. A voltagem que alimenta ele. Agora, coleguinha, vamos partir para outro setor novamente. Agora, coleguinha, nós vamos testar a entrada do sinal do controle remoto no televisor. O multímetro já está aqui na escala de 2 kHz. Olha aí, 2 kHz. Porque na entrada do pino aqui do receptor, do sensor, do remoto, pode variar de um televisão para outro de 15 a 20 Hz. De 15 a 20 Hz, gente. Então, deixa eu ver se dá para melhorar aqui o foco. Aqui é o... Faz uma sombrinha aqui, fica melhor. É o M401, que é o sensor do remoto, gente. M401, ok? É o sensor. E nós vamos medir a frequência aqui, ó, nesse pino aqui, ó. Aqui, coleguinha, olha. No primeiro do lado direito. É o sensor do remoto. Vamos ver se é verdade mesmo. Vamos ver se é verdade mesmo, coleguinha. Tá ali o sensor. Olha ali o sensor do remoto, pertinho da chave liga-desliga. Então, se agora os coleguinhas que faz vídeo pro YouTube devem ficar pensando, esse Clóvis é doido mesmo. O trabalho da bexiga desse para fazer um vídeo. Isso é um doido, mas eu gosto. Eu gosto de fazer vídeo pros coleguinhas. Então, aqui está em 0,58 na escala de 2 kHz. Olha aí, 2 kHz, coleguinha. Então, se eu vou encostar lá e vai zerar, olha. Quando nós encosta, zera. Zera, coleguinha. Zera, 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 zera. Aonde é? Aqui. Zero. Não vai dar, coleguinha, para mim medir. Porque eu tenho que apertar agora a tecla do controle remoto para ligar. Como é que vai ficar? Não dá, né? Olha, eu tô com a mão direita segurando a ponteira. A mão esquerda segurando a câmera. Como é que eu vou apertar a tecla power do controle remoto?
Não dá, né, coleguinha? De forma alguma. Então eu vou conectar agora uma garrinha de jacaré que o colega meu, o colega Mário, que assiste meus vídeos na internet, mandou para mim. Ele mandou várias ponteiras, não sei se vocês já notaram, várias pontas de prova, de todos os tipos de ponta de prova que você imaginar, eu ganhei, que ele mandou para mim. Me enviou, coleguinha. Coleguinha Mário. Depois eu vou falar o nome da eletrônica dele, que agora eu não tô lembrado. Eu vou pegar lá no computador, que eu tô sem o computador aqui. Eu vou pegar o nome dele e vou falar aqui. Bom, além do multímetro que ele me enviou, mandou também um testador de barra de LED, tá ali, ó. Olha ali, coleguinha. Lindo, maravilhoso. Depois eu vou, quando eu for fazer algum trabalho com televisor de LED, eu vou. Quando eu for fazer trabalho com televisor de LED, eu vou mostrar aqui como é que funciona esse aparelhozinho. Tá ali as ponteirinhas, uma pretinha e uma vermelha. Esse é o mais novo aparelho que o coleguinha Mário me mandou. E eu vou trabalhar com ele a partir de hoje, quando eu pegar televisor de LED e LCD. Ok? Vamos botar o trabalho? Vamos botar o trabalho, coleguinha. Pois bem, então eu vou mudar a ponteira do teste aqui e volto já, viu? Pra gente continuar o serviço. Então, coleguinha, agora nós vamos testar. Vamos testar agora a frequência do sinal que vem do controle remoto. Na escala de 2 kHz aqui, ó. Na mesma escala que você mede a frequência do vertical, ó, do multímetro. 2 kHz. E já a ponteirinha vermelha. Olha só a ponteira, a garrinha de jacaré, coleguinha. Agora eu tenho todo tipo de garra agora, todo tipo de conexão para fazer as minhas filmagens, ó. Que o coleguinha mandou, entendeu? Aqui a vermelha, a ponteira tá aqui no terra do dissipador do áudio, olha o áudio aí. E agora ficou mais fácil, ficou bem mais fácil para mim trabalhar, hein? Fazer meus vídeos. E o coleguinha falou que meus vídeos têm ajudado muito na eletrônica dele lá. E agora e ajudou também agora o que ele me mandou para mim continuar com meus vídeos, ok? Então, coleguinha, tá em 00000 aí, né? E eu vou apertar a tecla Power e vamos ver quanto é que vai dar a frequência aí, ó. É de 15 a 20. Todos os televisores, a frequência do controle remoto é de 15 a 20, viu? Então vamos apertar agora. Olha, vou apertar, olha. Apertei 17, coleguinha. 17 quilo, 17 hertz. 17 hertz. Não é kilohertz, não, é hertz. Porque tá na escala de 2K, entendeu? Então ali dá 17. Vamos apertar de novo. Aqui, ó. 17 Hz. Então tá entrando, né, coleguinha? Tá entrando 17 Hz. Não tem como eu medir lá no micro. Aqui no pino. Deixa eu ver se eu mostro pra vocês aqui. Não dá pra mostrar aqui. Mas eu vou ver aqui. 40. Pino 40. 39, gente. Pino 39, não sei se vai dar pra ver aí, porque tá o reflexo da lâmpada. Mas eu vou fazer uma sombrinha aqui pra ver se dá pra ver. Pronto. Aí, ó. No pino 39, véio. No pino 40 é 3x3, véio. E no pino 39 é o R. Tem só o R aí, ó. Entre o stand-by e o 3x3, véio. R. Esse pino aí, o filete dele, vem direto pra cá. Direto pra cá, ó. Onde tá conectada a garrinha de jacaré. No lado direito do M401. Então não tem. Não há necessidade. Então não há necessidade de eu medir lá. No pino do micro que tem a letra R. Que quer dizer remoto. Remoto. É a entrada do remoto. Porque aqui todo mundo já tá vendo que
Que está dando 17. Olha, coleguinha, apertando aqui, ó. 17 Hertz. Tanto faz você apertar qualquer tecla. Olha, eu vou apertar qualquer um aqui, ó. Olha. Apertar aqui. Tecla 2. Olha. 17, olha, tecla 2. Vamos apertar agora canal menos. Aqui, ó. Canal menos. 17. Vamos botar mais longe. Pra ficar melhor dos coleguinhas ver, né? Vamos botar mais longe. Botar mais longe aqui. Pra ver o controle e a tecla. Fica melhor, né? Fica melhor, coleguinha. Mas, rapaz, vamos apertar aqui, mute. Menu. Olha, 17. Tirou o dedo. Vamos apertar agora. Qualquer um, vamos apertar S. Olha, 17. Vamos tirar o dedo. Vamos apertar agora AV. AV, 17. Olha, vamos apertar. Porque eu tô segurando a câmera com a outra mão. Olha, olha aqui, gente. Segurando a câmera com a outra mão. E a outra mão tá segurando o controle. Não tem como eu. Se não fosse as ponteirinhas que o meu coleguinha lá me deu, não tinha condições de eu fazer esse vídeo, não, gente, hein? Detalhadamente assim não dava, não. Entendeu? Só tá dando por causa do material que eu ganhei de presente do meu coleguinha Mário lá. Olha, vamos apertar a tecla 2. 17. Pronto. Tanto faz apertar liga desliga, como qualquer uma. Aqui tudo dá 17. Porque é a frequência. É a frequência do controle remoto que está chegando no receptor do sensor do receptor do televisor. Entendeu, coleguinha? Então não há problema com controle remoto, nem tampouco com sensor aqui do remoto. O problema vai estar lá no micro. Lá no micro, porque não está oscilando. Vamos ver as voltagens agora do micro, coleguinha. Vamos verificar as voltagens do micro, como é que está a situação lá, coleguinha. Se está mandando o pulso lá para os transistores de stand-by e outro setor mais, ok? Vamos lá, eu vou agora almoçar, coleguinha. Eu vou almoçar, descansar, dar aquele cochilo legal. De tardezinha eu venho pegar nesse bateto aqui pra gente ver se a gente termina esse serviço, ok? Volto já, lá para as 3 horas.